Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais uma aula da Audi Educação. Hoje vamos falar sobre análise combinatória. Eu sou o professor Ailton Calheiros e vamos lá! Começando com o fatorial. O que, que seria o fatorial de um número? O fatorial de um número é definido como o produto de todos os números menores do que aquele número que a gente está calculando fatorial, até o um, 1, beleza? Somente números naturais. Por exemplo, se a gente quiser calcular o 5 fatorial, vai ser o produto do 5 com o 4, com o 3, o 2. E o 1, beleza? Então esse é o nosso fatorial. Por que é importante a gente saber o fatorial? Todas as contas na análise combinatória elas dependem do fatorial, porque os números crescem demais. Então a gente precisava de uma representação para essa continha. A representação de um número fatorial é aquele número seguido de uma exclamação, beleza? Então aqui está a representação: n fatorial igual a n vezes n menos 1 n-2, n-3 e assim vai até o 3, 2 e 1. Perfeito? Uma definição muito importante. O zero fatorial. É definido como 1. A gente vai ver mais para frente porque o zero fatorial tem que ser igual a um. Assim a gente vai conseguir fechar várias fórmulas da análise combinatória. Vamos conseguir criar fórmulas para os nossos problemas, beleza? Continuando, nosso primeiro tipo de problema que a gente vai encontrar na análise combinatória são os problemas do tipo de arranjo. Um problema de tipo de arranjo pode ser encarado como onde você tem que formar uma fila com os seus elementos, ou seja, a ordem dos elementos vai importar. Na fila importa quem é o primeiro, quem é o segundo, quem é o Terceiro, beleza? Independente para o que seja a fila. Quem é o primeiro vai ter mais vantagem. Só que no arranjo não tem vagas para todos os elementos, ou seja, nem todos eles vão participar da fila. A fórmula do arranjo é total de elementos fatorial sobre o total de elementos menos o número de vagas fatorial. Então vamos ver aqui um probleminha de arranjo. Nós temos quatro elementos: A, B, C e D. Quantas maneiras eu posso fazer um arranjo com esses quatro elementos onde eu tenho duas vagas? Ou seja, quero formar uma fila onde vai ter o primeiro da fila e o segundo da fila com esses quatro elementos. A gente pode encarar esse problema como sendo um problema onde a gente quer os pares ordenados, onde na primeira posição é o primeiro da fila, segunda posição é o segundo da fila. Então vamos escrever todos os pares ordenados que nós podemos ter com ele? Então os pares ordenados seria AB AC AD BC BD ba, beleza? Repara aqui, ab é diferente de ba, porque no ba o b está em primeiro e no ab o b está em segundo. Agora vamos com os que o c está em primeiro: ca, cb e cd. E para completar os que o d está em primeiro, vamos escrever aqui em cima: da, db e dc. Beleza? Contando aqui quantos elementos nós temos: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos ver se pela nossa fórmula dá a mesma coisa? A nossa fórmula diz que é arranjo de quatro elementos com duas vagas. Isso ele me diz que é 4 fatorial sobre 4 menos 2 fatorial. O 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, sobre 4 menos 2 dá 2. 2 fatorial, 2 vezes 1. Eu tenho fatores 2 e 1 em cima e embaixo, posso simplificar eles. 4 vezes 3, 12. Opa, deu o mesmo resultado que a gente fez aqui na mão, beleza? Então, essa é a nossa fórmula para o arranjo. Já na permutação, ele é um caso especial de arranjo. Por quê? Porque nesse caso, eu tenho espaço na minha fila para todo mundo. Então, todo mundo fica feliz, todo mundo consegue entrar na fila no seu lugar. A fórmula para permutação é permutação de n elementos é igual a n fatorial, beleza? A gente pode ver isso como. Problema de, do princípio fundamental da contagem, onde a gente escolhia a vaga para o primeiro elemento, depois escolhia o segundo elemento para fila, o terceiro para fila e assim vai. Então vamos ver aqui um exemplo de quantas maneiras a gente pode criar o pódio de uma corrida com os elementos A, B e C. Repara que agora vai ser um trio ordenado, beleza? Onde a primeira posição é o primeiro lugar, a segunda é o segundo lugar e a terceiro o terceiro lugar então a ordem dos elementos vai importar calculando aqui a gente pode ter a b c ou a c b b a c b c a c a b ou C A. Perfeito? Seis maneiras diferentes de montarmos o pódio dessa corrida. Pela nossa fórmula, ele diz que a permutação seria uma permutação de três elementos que dá 3 fatorial. 3 fatorial vai ser igual a 3 vezes 2. Vezes 1, um, que é igual a 6. Perfeito? Pessoal, fica então a reflexão. Nós somos aquilo que fazemos repetidamente. Excelência, então, não é um modo de agir, e sim um hábito. Se você gostou da aula de hoje, se inscreva no nosso canal, compartilhe o vídeo com seus amigos, seu vizinho, seu primo, as nossas aulas aqui. Então, lembre-se: ouse mudar o mundo através da educação.